roupas para cachorro, enxoval para bebê, amigurumi fio de malha, velas aromáticas, naranjos ornamentais e crochê. Esses e outros produtos são encontrados facilmente nas tradicionais feiras do artesanato de Pato Branco. Neste final de semana não será diferente. Nesse final de semana já estaremos começando a comercializar as peças para a Páscoa. Vão poder encontrar peças muito bonitas, desde amigurumis em forma de coelhinho, cachepôs. A parte da costura criativa também. A gente só não trabalha com a parte comestível, tipo chocolates, por questões de saúde e tudo mais, né? Mas o restante vão conseguir encontrar peças em MDF, velas. O que você imaginar na área de artes, quadros, parte de pedraria. Nós temos muitas peças bonitas para enfeitar a casa, para presentear. Em maio, a Feira do Artesanato completa 2 anos. Por isso, um sorteio será realizado. Quem estiver adquirindo produtos a partir de R$50, já nos próximos dias já vai poder contar com um cupom para concorrer a esse sorteio. A cada ano, o número de pessoas que adquirem os produtos diferentes cresce cada vez mais. Dá para perceber que o pessoal já está se habituando a vir para a praça nos sábados. Já estão começando a vir buscar os produtos e vir passear também. Já está se tornando uma feira mais popular, assim, digamos, né? E sem contar que o pessoal do comércio também já está acostumando com a feira, tanto que os sábados chuvosos eles já reclamam que a praça não fica igual se não tiver a feira aqui, né? Neste sábado, a feira inicia seus atendimentos às 8 horas da manhã e fica aberta até 1 hora da tarde. Essa feira acontece todos os sábados, das 8 às 4 no primeiro e no segundo, no terceiro, quarto e quinto, é das 8 a 1 hora da tarde aqui na Praça Central. E a gente tem o nosso Instagram, @feiraartesanatopatobranco, PB no final ali.